Olá, meu amado, minha amada, salve Maria Santíssima! Hoje é dia 2 de junho e é uma alegria estar com você aqui no nosso Diário da Misericórdia com Santa Faustina, acompanhando os parágrafos maravilhosos que Santa Faustina deixou para nós em seu livro, O Diário da Misericórdia na Minha Alma. E hoje nós vamos ler e meditar juntos o parágrafo 1121. E eu já peço a você que deixe aqui o seu like, porque o like ajuda o nosso vídeo. E também inscreva-se aqui no canal se você ainda não é inscrito. Parágrafo 1121. Ascensão do Senhor. Hoje, desde cedo, a minha alma sentiu-se tocada por Deus. Após a Santa Comunhão, por um momento convivi com o Pai do Céu. A minha alma foi arrebatada ao próprio ardor do amor e compreendi que nenhuma obra exterior poderia ser comparada com o puro amor de Deus. Contemplei o júbilo do Verbo encarnado e fui submersa na Trindade Divina. Quando voltei a mim, minha alma se enchia de saudade, ansiava pela união com Deus. Envolveu-me um tão grande amor ao Pai Celestial que chamo esse dia todo de um contínuo êxtase de amor. O universo todo me pareceu como que uma pequena gotinha diante de Deus. Não existe maior felicidade do que aquela pela qual Deus me fez conhecer interiormente que lhe é agradável cada pulsar do meu coração. E quando me manifesta que me ama de maneira especial. Essa convicção interior, na qual Deus me confirma no seu amor por mim, e quanto lhe é agradável a minha alma, infunde na minha alma um abismo de paz. Neste dia, não consegui ingerir nenhum alimento. Sentia-me saciada de amor. Olha que coisa linda, como era intenso. Né, a união, esse encontro de Santa Faustina, da alma dela com Deus. A coisa era tão forte, a união era tão íntima de Santa Faustina com Deus, que às vezes ela não conseguia nem comer, porque ela se sentia saciada de tanto amor. E ela se sentia muito amada. E eu queria que você, e que eu também, que nós nos sentíssemos muito amados por Deus, porque nós somos. Deus, do mesmo jeito que ama Santa Faustina e que demonstrava esse amor para com ela, ele também nos ama. Eu também sou uma filha amada de Deus e você também é. Nós teríamos todos que sentir este amor que Santa Faustina diz aqui, né? Inebriando a nossa alma, o nosso interior. Mas nós temos que compreender que Santa Faustina, ela tinha uma sensibilidade maior, uma união maior com Deus. Portanto, sinta-se hoje a filha mais amada do Senhor, o filho mais amado do Senhor. Jesus, eu confio em vós.